Anvisa. Ai, tô ruim. Voltei. Aí voltando da Anvisa, que eu tava vendo, eu fui conservador. Esse aqui. Eita! De cabelos normais a oleosos. Marca profissional. Esse aqui também, que é óleos preciosos. Nutrição com óleo de arcan, que é acondicionador. E os dois também são Anvisa. Meus produtos Anvisa. E também tudo para de banheiro. Tem esse aqui, e de calcinha, que é também Anvisa. Esse sabonete íntimo, o Tops, também é Anvisa. Aquele é da tampa rosa, tá ficando fanho. E esse aqui, óleo de amentes com colágeno, da marca Muriel, que é pro corpo, que é elasticidade e proteção para a pele. Esse aqui. E então, não. E esse aqui também